sendo bem. Aqui tava governando o Pônei. Câmara de pau. Tava caindo, mas é o Pessarinho. O Pessarinho não, já não tava com o filho aqui, o Pessarinho. Thank you.
da com os clubinhos. Hoje acontece os clubes. Vamos já se decidir. Tem uma pacha aí? Eu vou ver, amor, tudo bem, amigo, vamos ver. Meu carteiro. Ela sou, meu anteiro. Yo llama Blanica. ¿Cómo yo? Diga, no vea, yo soy muy rápido. Yo soy muy rápido. Oye, Gambi. Thank you.
lo que no hay, güey. Eu não sei se você está fazendo isso.